Ô, João, você não vai gravar, não? Mano, eu vou, mas é sério, eu tô muito viciado aqui em Mobile Legends, bang, bang, bro! É sério, gente, eu jogo esse jogo há muito, muito tempo e é muito legal. Sério, eu vou contar pra vocês jogarem e a gente jogar junto. Pra quem não sabe, Mobile Legends, bang, bang, é o jogo 5 versus 5, mano, é um jogo muito legal. E o jogo é mundialmente conhecido. E é o seguinte, o jogo tem aproximadamente 400 skins. Mano, e o jogo tem mais de 100 heróis, é mais de 100 heróis. E além do modo clássico do jogo, que é o jogo, tem a desordem dos clones e também tem a batalha mortal. Gente, tá rolando um desafio, que é o desafio latino lá no jogo de skins e heróis. E ele vai rolar até o dia 20 só, hein? E só uma novidadezinha, do dia 12 ao dia 14, quem jogar partida ranqueada não vai estar perdendo estrela, vai valer muito a pena. E dia 22 de setembro também tem a super atualização, que todos os heróis vão ser dublados em português. Já tô aqui no Mobile Legends Bang Bang, vou mostrar os heróis primeiro pra vocês. Aqui nos heróis tem a Eudora, tá vendo que ela é uma skin livre, mano. Olha como ela é monstra, bro, cheia de raio. Tem o Zilong também, mano, ele é muito brabo, eu gosto muito dele. Tá, vou entrar no modo clássico aqui, onde tá aparecendo pra gente clicar. A gente clica no modo clássico, vem aqui em começar jogo. Eu vou com a Eudora, porque a Eudora é braba, né, ela é cheia de raio. Confirmar a Eudora, vamos. Beleza, rapaziada, mano, vamos pra cima já. Vou matar todo mundo, bro. A mobilidade aqui no jogo é muito tranquila, tá vendo? Você aperta aqui, ó, pra você jogar seu poderzinho. Tá tudo tranquilo, bro. O bom que eu e minha equipe, a gente tá atacando todo mundo junto. Vamos todo mundo junto, bro, vamos morrer não. Vem, vem, brota na base, toma, toma, tô matando. Calma, vamos botar aqui, ó. Será que a gente dá o super raio? Beleza, super raio. Vai, vamos, agora, agora, agora. Super raio, beleza. Caraca, eu jogo muito esse jogo, vamos morrer, vamos morrer. Então é isso, rapaziada, baixa aí Mobile Legends, bang, bang. Vamos jogar junto, primeiro link na descrição, bro. Hey, bro. Hey, bro. Tá muito estranho aqui, vida. Eu acho que sim. Gente, é o seguinte, ai meu Deus, deixa eu sair daqui primeiro, já falo com vocês, um minuto. Estamos aqui na mansão Deb. Na realidade, estamos na Game House da Deb FF. Agora a gente invadiu aqui rapidinho, porque é o seguinte, na mansão Deb tá eu, Maria, Carol, Gui e o Bruno. E tá rolando muita trollagem aqui na mansão. E aí a gente decidiu fazer o quê? Uma trollagenzinha, eu e a Mariane, somos irmãos Deb for Haters, bro. A gente vai trollar todo mundo. A minha ideia era trollar só a vida. A ideia que eu tive era pra gente trollar a VTube. Só que aí eu falei, ah, mano, vou trollar a VTube não, vou trollar todo mundo. De uma vez, bro, é o seguinte. Então vai funcionar assim, eu vou pegar uma mala e vou descer falando que eu quero ir embora, que a Vi tá me tratando mal, que ela tá falando comigo. Um drama. Passar um draminha, né, um drama queen. E, mano, ela vai ficar muito bugada, porque ela não tá tratando mal, só que a gente vai começar a inventar um monte de coisa. E a Carol e o Bruno vão estar na sala também, eles vão ficar tipo, mano, como assim a Vi tá tratando a Maria mal? Então fechou, Maria, vai ser o seguinte, você vai pegar suas roupas, você vai descer de mochilinha e mala, falando que já pediu o Uber, que você quer ir embora de qualquer jeito, porque você não aguenta mais ficar com a VTube, que você não suporta mais ela, fechou? Então bate, é for haters, bro! Deixa o like, já se inscreve no canal também, rapaziada. E é o seguinte, você que gosta de Free Fire, você que quer ganhar codiguinho, eu tenho um time de Free Fire agora que chama DebFF. Na real, a gente tá na Game House deles aqui, a gente invadiu pra falar da trollagem, porque dentro de casa a gente ficou com medo deles verem. Tá o segundo link da descrição, tá assim, ó, meu canal de Free Fire. Se inscreve lá que tem muito conteúdo legal também, fechou? Então é nóis, vamos pra trollagem, bro! Aparecer aqui rapidinho, porque amanhã, 6:30 da tarde, ia ser hoje, mas vai ser amanhã, vai chegar os novos moradores da mansão. Vou morar com um time profissional de Free Fire. Coloca o relógio pra despertar amanhã, 6:30. Acompanha aqui no canal se você curte Free Fire. Já vou dar uma dica, vai ter muito codiguinho, tá? Se você gosta de codiguinho, hoje, primeiro link na descrição. E amanhã eu volto aqui. Gente, a Via, a Carol, tá todo mundo ali na sala conversando. O Bruno tá lá também. Maria, é o seguinte... Não, não, vamos entrar pela frente mesmo, mas já entra com cara de bunda, tipo, um cara que tá brava, tá bom? Tipo, faz uma cara de brava, e se alguém falar com você, não responde, nem a Carol, nem o Bruno, nem a Vi, tá bom? Fechou. Gente, eu só não vou gravar mais com a câmera aqui, porque a câmera é grande e eu tô com medo deles verem. E se eles olham aqui, ó, dali, e vem a gente tá gravando um vídeo qualquer, entendeu? Então, tipo, de boa, a gente sempre grava. Então é isso, já passa, tipo, com a cara fechada, e se alguém falar com você, não responde, fechou? Pode, não, já fica com cara de brava de agora, vai. É isso, gente. Meu, tá todo mundo sentado lá, ninguém falou nada com a gente passou normal, ninguém falou nada. Só que o problema é o seguinte, como que a gente vai colocar a câmera na sala, sendo que tá todo mundo lá? Meu, eu não sei, sabe o que eu tô pensando em fazer? Tô pensando em chamar o Carlinhos pra cá e o Carlinhos chegar lá com a câmera e colocar lá como se ele estivesse guardando a câmera. Depois a gente desce e faz a trollagem. Vou dar um grito no Carlinhos. Carlinhos! Carlinhos! Sobe aqui rapidão! É trollagem, bro. Vem. Você gosta, né? A gente vai precisar da sua ajuda. Vem aqui fora que eu vou contar pra você. Vem cá, vem cá. Bom, vou explicar aqui pro Carlinhos. Não que é, mano? Sei, então, sei. A gente tá me tratando mal, tá fazendo verso comigo e a gente precisa da sua ajuda pra você pegar a câmera. Tipo assim, ó. Deixa eu te explicar uma coisa rápida. A Maria vai pegar a mala dela. E ela vai fingir que tá indo embora por conta da VTube, entendeu? Só que a gente não sabe como a gente coloca essa câmera aqui sem ninguém ver. E aí, que você pega e coloca na prateleira como se estivesse guardando. Sim. É, entendeu? Tipo assim, o Carlinhos... Eu vou dar uma esforçada porque eu sempre fico com ela no cartão de memória. Não, é outra coisa. Tipo, se é um funcionário aqui, você vai pegar, deixou a câmera lá de boa, eles nem vão se ligar. E repara se a câmera tá gravando. É isso, Maria Anderson? Fechou? Cadê sua mochila? Já tá pronta? Tá com material. Maria. Não, mas vai com material mesmo. Mas eles não vão saber. Dela, não, ninguém sabe. Esse que é o problema. Então, o Felipe vai ser trollado. Todo mundo, é verdade. Então é isso. Vamos aí, Maria Anderson.
Vai. O que, que você falou pra Maria? Quê? A Maria tá mó brava com você, ela tá querendo ir embora. Falou, ah, vou lá pra casa da mãe, isso aqui. Eu falei, por quê? Você foi grossa com ela? Eu? Eu não vi, tipo, você. Tá doida? Eu não falei nada com ela. Fala, Maria, vem cá. Oxi. Não vai falar assim, Maria, tá doido? Maria, não vai sozinha, não. Mas por quê? Mas deixa eu te ver, Maria. Não, você não vai sozinha. É porque eu pedi pra você gravar. Eu cheguei lá, tava pedindo Uber. Não. Aí eu falei, Maria, tá pedindo Uber pra quê? Ela falou, tá doido, ir embora à noite, gente, sozinha no Uber? Tá doido? Mas o que eu te fiz? Ela fica, tipo, grossa comigo, fica vendo aqui toda hora. Eu não fiz nada, eu só pedi pra ela gravar comigo, não sei se é isso pro meu canal, mas não, se não fizer, não tem problema. Ela falou que você, tipo... Não, mas vai falar agora, mas ela falou que você tinha... Você tava, tipo, sendo grossona, que ela falou, vem cá, vamos fazer um TikTok. Você falou, não, eu não vou fazer TikTok. Alguma coisa. Eu? TikTok, gente? Eu nem gravo TikTok até agora. Tá, mas ela falou que queria gravar com vocês, falou que não ia gravar. Não, mas ela nem chegou a pedir, isso. Eu ia fazer, óbvio que eu ia. Você pediu, Maria? Pedi, ela falou, não, agora não, peraí. Eu não falei nada, gente. Não, Maria, você tá... Acho que eu tô igual. Tem certeza? Eu tô o tempo todo com vocês, eu já ouvi a cena, mas... Minha Maria, você não vai embora. Mas você fez alguma coisa? Não, acho que não. Mas se quiser, eu vou embora, gente. A casa é dela. Não, não, não. Se quiser, eu vou agradecer. Não, eu vou, gente. Não, mas, você fez alguma coisa ou não? Óbvio que não, João. Você me conhece. Eu vou falar aqui pra Maria. Você viu alguma coisa, amor? Óbvio que não. Gente, pelo amor de Deus. Você viu alguma coisa? Acho que eu ia fazer alguma coisa pra menina. Passou o dia. Eu não brigo nem com vocês, tem minha idade. Imagina que a menina que... É que eu não vi nada, porque eu não tô o tempo inteiro com vocês, mas não sei. Claro que não, gente, pelo amor de Deus. Coitada da mãe, que tinha muito. O Carlinhos tinha visto alguma coisa. Gente. Ô, Carlinhos! Carlinhos! Chega aí. O que foi que você tinha falado da vida, ela tinha feito com a Maria? Não, foi só quando eu tava lá em cima do escritório, eu tinha descido, a gente tava conversando ali. E eu vi, só via ela falando com ela, não sei se ela foi grossa, a Maria saiu de cabeça baixa, só. Ai, gente, então dessa história, a gente tá aqui, a gente tá... Vocês estão criando coisa, não é possível. Ah, eu vi, tá? Não sei. Você acabou de falar, não viu nada, João, agora você viu uma coisa. Não falou assim, eu não vi nada, olha ela que me falou. Mas você foi, não? Não, não falei nada, TikTok, gente, em nenhum momento eu falei de TikTok, eu não falei de nada que ela tá falando que eu falei. Mas tudo bem, gente, a casa é dela, eu não me incomodo de jeito nenhum, de embora. Não, tudo mas, bem. Eu não sei porque gente, a Maria, tipo, a menina tem 12 anos, ela não ia inventar claro, uma história. Claro, então, mas eu juro pela minha vida, embora, eu juro pela minha vida que eu jamais falaria algo do tipo, a casa é dela, eu jamais seria mal educada com ela. Não, eu não sou mal educada nem com vocês, nem com, ninguém, gente. Não, assim, mas, Eu não vou pedir criação. Maria, você não precisa ir, eu vou, gente, imagina. Não, vamos tentar entender. Tem que conversar. Não, pelo amor de Deus. Porque, tipo assim, eu acredito na Maria porque a Bia é meio grossa mesmo. Ai, João, cala a boca, grossa você. Ai! Entra na minha casa. Nossa, mulher! A cara do Bruno é melhor. Ah, assim, Lange. Eu não tinha entendido, é do Lange. Ô, mas essa foi boa, hein? Eu tava cantando os brinquedos ali, não vai embora, eu juro por tudo, pra mostrar pegar as coisas, gente. Ô, oh, mas a Maria foi como? De Uber, eu vou ficar agradecida. Uhum. Toma, não, cara. Porque... Isso aí posso falar mesmo, sem trollagem, machucou. Mano, eu quase chorei. Eu fiquei com vontade do olho, enchei de lágrimas, juro. Oh. Muito essa foi pesada. Pouca de ideia, mano. Não, na hora que ele falou assim, ah, eu vou embora. Ela falou assim, você vai fazer um favor se você for embora. Nossa, ô, Maria, você mandou umas três que eu achei pesada demais. Ai, que fofinho. Eu não fiz nada pra você. Ih, mas eu só pedi pra gravar um vídeo. É, eu achei que era isso ainda. Até a Luna entrou nessa história, né? Nossa, coitada da Luna que te aguenta, eu achei pesado, Maria. Eu achava que ele ia sério, viu? Não, eu falei, Carlinhos, coloca a câmera aqui em cima, como se ninguém fosse perceber. O Carlinhos chegou, parou a câmera aqui, como se fosse guardar a câmera, que a gente deixa aqui, ó. O Carlinhos foi, só parou a câmera. Tava todo mundo, tava no celular. Tava cada um no celular. Aí, Maria, bate. That for haters, bro. Eu sabia da trollagem e meu coração tava disparado. Gente, eu fiquei nervoso. Eu não sou grossa, para. Não, e você explicando do nada, ela parece com a mala, eu tô indo embora. Pede meu Uber. Eu não entendi nada, por quê? Gente, é o seguinte, deixa o like, se inscreve no canal. Mansão bebe, bro. Bora as trollagens. Próxima série, Maria vai ser a minha irmã, não vai ser mais sua. Vai ser a Chica Brita. É nóis, tamo junto, é pro aí, valeu pro Lu, tchau.